Sei lá, vamos rushar, sei lá, velho. Tô na dúvida aí. Caralho, velho. Vamos rushar. Vamos. We will drag them from our lands. Bora varanda, bora varanda. Uhum. Ele correu. Boa. Ah, lagou bem na hora. Tomei um varado já, velho. Ah, finalmente matei um, não acredito. Ele me viu aqui com a bomba. Tem op na. Flash, Vitão. Vai, Vitão, entra, Vitão. Tem um CT. Entra na smoke, entra na smoke! Nossa, caralho!